Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim compartilhar com vocês uma dica especial para quem vai para a feira Beauty Fair esse ano. Eu vou conseguir o convite e eu estava muito ansiosa para ir para esse evento, porque é o evento mais famoso que tem e é o maior da América Latina. Então eu estou super ansiosa. Então hoje eu resolvi compartilhar com vocês algumas diquinhas do que fazer pela primeira vez nesse evento, o que levar. Então, espero que vocês gostem, vocês que vão. Deixa aí nos comentários se algum de vocês vão, porque quem sabe a gente se encontra lá. E é isso, vamos para o vídeo. E para quem não conhece, a Beauty Fair, ou Beauty Fair, não sei, ela acontece todos os meses de setembro, todo ano tem. Então, é uma feira direcionada principalmente. O foco dela é a beleza. Então, é algo que reúne esteticista, cabeleireiro, blogueiros e vários outros profissionais da área da beleza. Tudo em um só lugar. Então, vale muito a pena se vocês quiserem ou tiverem a oportunidade de ir, porque é uma chance a mais para você fazer o seu nome aqui no YouTube, no Instagram. Você vai divulgar seu trabalho de certa forma com o seu cartão, que você vai levar, o cartão de visita. E quem sabe, né, formar novas parcerias, porque lá tem diversas marcas disponíveis para você deixar o seu cartão. Lá tem anunciantes. E quem sabe você não consiga, né, também fazer uma parceria aí com alguma dessas lojas que você gosta, que a gente já conhece, mas que a gente tem vontade de trabalhar. E lá também, gente, pelo que eu vi, eu não fui ao meu primeiro ano, mas eu sei que lá tem disponíveis estandes, que são uns para vender mesmo os produtos deles, e tem o estande digital, que é o estande para espaço para blogueiros, né, digital influencers, que se resume numa coisa só. E é esse espaço que eu pretendo visitar. Também, outra coisa que eu digo para vocês, antes de vocês irem para a feira, antes de tudo, gente, vão preparado, bem preparado mesmo. Com o quê? Gente, se puder, leve água na sua mochila, porque lá eu imagino que o preço deve ser enorme. Então já vim pesquisando isso bem antes. Enorme, o lanche, os alimentos, tudo que envolve, eles aproveitam mesmo, porque sabe que vai ter muita gente lá e às vezes não tem outras opções para você. Eu não sei se já falei uma primeira dica. Não, essa é a primeira. Gente, primeiramente, eu estou me preparando. Não vou com roupa desconfortável, não, porque, como vocês sabem, lá é mais ou menos uma meta de mais de 180 mil pessoas. Então, claro que vai ter muita gente, vai ser muito cansativo. Então, não vá, primeira dica, não vá com roupas desconfortáveis e não vá com sandálias desconfortáveis, principalmente salto. Não vale a pena você ir com salto, porque você vai andar muito, tem filas lá, que você vai passar 1 hora, 2 horas de relógio, ou pra tirar foto com blogueira, ou pra ganhar algum brinde, ou seja lá o que for, mas você tem que entender que vai demorar muito, então não vale a pena você ir de salto. Também não vale a pena você ir de tênis, um tênis que fique sufocando os seus pés. Eu particularmente não vou, eu vou com a sapatilha, porque ela é bem confortável e vale super a pena, porque já que você vai passar tanto tempo numa fila, então você vai estar correndo para cima e para baixo. Segunda dica: não vá pensando que você vai ganhar um monte de coisa e vai chegar em casa com a sacola do tamanho do mundo, porque não é assim. Eu sei mais ou menos como funciona. Você vai ganhar lá, se você tiver a chance de entrar no espaço blog, você vai conseguir ganhar alguns press kits, mas lembrando que aí press kit não é brinde, é algo que você vai trabalhar de acordo com cada produto. Então não vá com a expectativa assim como eu tava, mas depois eu assisti alguns vídeos no YouTube, conversei com algumas meninas que já foram e eu entendi que não é brinde, é trabalho para você. Então se você trabalha nesse meio, então vá com a consciência, sabendo que você vai ganhar. Se você chegar ao ponto de ganhar os press kits, você vai ter que trabalhar muito para divulgar esses produtos dessa loja. Terceira dica: vai com tudo anotado,
Você tem que dar prioridade à marca que você mais gosta. Tipo eu vou dar mais prioridade à Ruby Rose, à Miss Lari, à Mahave. São marcas que eu já conheço há algum tempo e eu vou dar prioridade. Porque não vá pensando que você vai abraçar o mundo pra você, que você vai ganhar press kit e vai ganhar brinde de todas as marcas. Não, gente, dê prioridade a alguma marca que você goste. Deixa anotadinho. Eu já tenho aqui tudo anotadinho nessa agenda. Com as coisas que eu mais gosto. Essas marcas e tem outras marcas também. Porque aí, quando você chegar na feira, você vai diretamente ao encontro dessas marcas. Porque eu sei que tem algumas delas que tem que ter, enfrentar uma fila para ganhar a senha. Eu acho que é assim que acontece. Para poder tirar foto com blogueiras. Ou ganhar visitar o espaço lá blog. Eu não sei, eu acho que é assim que funciona. Mas vá, porque às vezes você chega lá. Esse ano eu sei que a Ruby Rose ela vai disponibilizar 1.000 senhas. Então você sabe, 1.000 senhas é pouca coisa para vocês pegarem, tá? Aí depois tem, eu acho que a cada 30 minutos tem 1.000 senhas. Eu acho que é assim que eles colocaram lá no perfil. Mas dê uma olhadinha lá no perfil da Ruby Rose, que vocês vão ver tudo direitinho. E é isso. Eu sempre deixo anotado tudo que eu vou fazer. Até vídeo aqui pro YouTube, eu deixo no meu caderninho, porque aí eu não corro risco de esquecer, sabe? Eu deixo por tópicos. Outra coisa, se vocês querem tirar foto com algumas blogueiras famosas, que vai ter lá inúmeras blogueiras, vocês têm que deixar também tudo anotadinho. Qual o stand que ela vai estar, que horário elas vão estar lá, para vocês terem uma noção mais ou menos de como vocês encontrar essas pessoas e também não perder o horário. Porque você sabe que quando você chega lá, a cabeça fica corrida. Porque eu já fui para um evento pequeno, não foi tão grande quanto esse. Mas a minha cabeça ficou lá, acho que, meu Deus do céu, hoje eu vou tirar foto com quem? Ai, fiquei toda perdida. Então isso foi um incentivo para mim e uma dica para mim da vida, né? Que se eu soubesse disso, já tinha anotado no meu caderninho. E eu não sei, ao fim de tudo eu só tirei foto com duas blogueiras nesse evento. E as outras eu acabei perdendo o horário por conta disso. Então se programe bem. Algo importante também que eu quero dizer pra vocês. Se vocês não conseguiu ainda, eu sei, gente, que é pra amanhã já. Mas quem sabe você não tenta conseguir um convite, uma credencial, porque eu sei que mesmo em cima da hora, tem empresas que disponibilizam, marcas que disponibilizam convites. Então, se você tem vontade, você não conseguiu, você não vai por causa disso, tenta. Entra no site da Beauty Fair. Olha só, gente. Entra lá no site. Vai em expositores. E vocês vão ver diversas marcas. Muriel, Ruby Rose, Vult, Mahave. Vários expositores. Então, entre em contato com essas marcas. E quem sabe você não consegue um convite. Eu sei que tá em cima, é pra amanhã já. Mas quem sabe eles não têm de última hora convites. Então, não, vocês entram em contato por e-mail. Porque lá, em cada site de cada loja, tem disponível contatos. Então, vocês vão lá. Entrem em contato com os e-mails deles e tentem enviar. Quem sabe vocês não conseguem? Tem pessoas que conseguiu de última hora, conseguiu essa semana, conseguiu a semana passada. Então pode ser que eles disponibilizem esses convites para vocês. Vocês ainda têm uma chance. Porque assim, eu consegui o meu já tem um tempinho. Se eu tivesse mandado muitos e muitos e-mails, talvez eu estaria com esse convite. Entendeu? O problema é que se eu tivesse esse convite e eu pudesse transferir para alguém. Eu pudesse dar alguém, com certeza eu iria deixar disponível aqui para vocês, para quando vocês. Mas ele é intransferível, é só para a pessoa mesmo, entendeu? O convite para você fazer a sua credencial e conseguir entrar na feira. Mas eu aconselho vocês a dar uma olhadinha lá. Também as marcas eu sempre deixei ativo as notificações, porque quando chegou a notificação eu já vou lá, corro o olho para ver se tem alguma coisa disponível, tá? E é bom que vocês tenham noção e sabe o que está acontecendo com a marca, para você não chegar lá e ficar voando, né? Como se eu tivesse caído de paraquedas. Então é sempre bom vocês ficarem de olho nas marcas que vocês querem, para ver o que eles estão postando, se tem agendamento, se não tem, como que vai funcionar. Essa é uma outra dica. Eu já me perdi, eu não sei que dica eu tô, se eu tô na quarta, na quinta. Sei que essa é uma das outras dicas. Leve remédios para dor de cabeça, leve remédio para enjoo. Porque eu mesma, quando eu passo muito tempo parado no lugar,
Eu fico super enjoada, eu fico com a minha cabeça doendo. Então eu já vou levando disponível na minha bolsa remédio para dor de cabeça. Porque a gente, querendo ou não, eu sei que vai ter muitas pessoas para auxiliar lá, mas a gente vai ter que enfrentar a fila porque são muitas, inúmeras pessoas de todos os lugares. É sempre bom você levar um remédio na sua bolsa para você não correr o risco de ficar lá e não ter o prazer de desfrutar um pouco do evento. Então é sempre bom você levar na sua sacola, bolsa, seja lá o que for, um remédio disponível. Por quê? Eu sei que isso acontece, é uma coisa que você vai estar lá, então não vá pensando que você não vai enfrentar a fila, que você vai enfrentar a fila. Eu já vou disponível para enfrentar a fila. Então, se é aquilo que eu gosto, é isso que eu vou fazer. Outra dica importante é que é bom você fazer o seu cartão de visita. Gente, se você colocar lá no Google cartões de visita, modelos, vai aparecer vários e vários modelos para você fazer. Então, vai da sua criatividade, vai do que você gosta. Então, eu já fiz o meu, eu fiz mais ou menos uns 20 cartõezinhos, porque tem marcas lá que vão pedir o cartão de visita. Então, você já deixa o seu cartãozinho lá. É, também, se você estiver na fila, você conversar com alguém e você quiser passar seu contato, você também tem o seu cartãozinho. Eu fiz o meu. O meu é esse aqui, ó. Como vocês podem ver, eu quis colocar a minha foto no cartãozinho do lado. E aqui tem algumas informações sobre mim. É influenciadora digital. Aí tem o meu canal. Tem o meu Instagram. E tem o meu contato. Então, o meu é bem simplesinho. Porém, eu achei melhor. Como eu. A minha, o meu foco, a minha área é maquiagem. Então, eu coloquei uma foto minha de maquiagem. Mandei fazer esse cartãozinho aqui. Vocês fazem em qualquer lan house. Só vocês mandarem. E eles fazem pra vocês. Porque vocês vão entregar. Tem marcas que, pra sortear algum brinde, pra dar presquito, alguma coisa, eles querem. E também vocês entregando isso aqui na. Quando eles têm. O que acontece? Pode ser que eles entrem em contato com você para fazer uma nova parceria. Quem sabe? Não custa a gente tentar. Então, eu fiz 20 cartãozinhos desse para entregar lá, caso seja necessário. É, outra coisa importante, gente, deixa eu pegar aqui na minha bolsa para vocês verem, é a sua credencial. Gente, a minha, ó, tá impressa já. Já tá impressa. Eu gosto de deixar tudo organizado para eu não chegar lá e ainda ter que enfrentar uma fila desnecessária para fazer a impressão. E, pelo que eu sei, a impressão dessa credencial custa R$ 50 lá, se tiver rasurado ou se tiver rasgado ou algo assim. Então, vale a pena vocês imprimirem em casa ou em qualquer lan house. Então, o que eu fiz? Essa minha eu já imprimi logo, eu já deixei ela aqui bonitinha da minha bolsa. Então, vale a pena vocês fazerem isso o quanto mais antes para levar tudo bonitinho para não estar tá precisando enfrentar a fila. E o pior, R$ 50 para fazer uma impressão dessa, coisa que não gasta quase nada. Então, achei um absurdo. Tá disponível lá no site para vocês verem que vocês vão pagar R$ 50 se tiver qualquer rasurinha ou se tiver rasgado. Então, não vale a pena, gente. Então, é melhor vocês prevenirem logo. E última dica, eu não sei se é uma dica, mas eu creio que vocês já sabem disso muito bem, que vocês vão com paciência. Não adianta vocês irem querendo pegar tudo, querendo tirar foto, querendo uma coisa, querendo outra. Por quê? Não adianta, gente. Tudo que a gente vai enfrentar lá é fila. E eu já sei, eu já vou com esse pensamento, que eu vou enfrentar muitas filas. Com calma, vou com paciência. Eu não sei se é uma dica, mas ao mesmo tempo é. E é bem importante essa dica. Que vão com paciência. Para você lanchar lá, você enfrenta a fila. Para tudo, você enfrenta a fila. Então, gente, é isso. Eu tentei resumir, eu tentei enfatizar as coisas mais importantes, que eu também vou pela primeira vez, mas é coisa que eu já pesquisei, eu já sei. Então, eu resolvi trazer e compartilhar para vocês esse vídeo, essas dicas. Eu espero que vocês tenham gostado. Também vou deixar o link do meu Instagram. Se vocês tiverem alguma dúvida, eu sei que tá em cima da hora, né? Esse vídeo era para me ter gravado um tempinho atrás, mas eu não tive tempo, tá muito corrido para mim. Deixa nos comentários também. Então, se vocês tiverem dúvidas, se vocês quiserem me encontrar lá, se quiserem combinar para se encontrar, a gente se encontrar, né, lá.
e sermos felizes. Então, vai no meu Instagram, manda um direct, ou comenta lá, deixa nos comentários, numa foto, seja lá o que for, a forma que vocês acham que eu vou ver. Porque assim, ultimamente eu recebi muitos directs perguntando se eu ia, se eu não ia, como seria. Até vídeo mandaram gravar sobre isso. Então, gente, deixa nos comentários, vai lá, vou deixar aqui o link do meu Instagram. Vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que foi simplesinho, mas foi as dicas que eu acho que vai servir pra vida, não só pra o evento, mas pra vida toda. E é isso, já deixa aquele like pra mim, porque eu me esforcei pra procurar melhores dicas pra vocês. E nos encontramos lá, se algum de vocês for me ver por lá, né? Ai, dá um oi, que eu vou amar ver vocês pessoalmente, tá bom? Então, meus amores, beijo e até o próximo.